Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do desafio Hardcore Plus. E olha aí que beleza, ó. Olha que coisa linda, todo mundo se mijando. Vamos lá, vamos botar esse troço para funcionar aqui de volta. O que que acontece aqui? Eu tenho uma quantidade até que razoável de petróleo aqui. Eu preciso que sobre... eu preciso só carregar de novo o tanque, e aí o que tiver aqui eu posso gastar para fazer um pouco de eletricidade, só para botar o negócio aqui para funcionar de volta. Né, o resfriador aquático já está desligado outra vez, está tudo desligado, então a temperatura aqui ela vai se manter estável pelo menos por um tempo, até que as células voltem a trabalhar. Então só para que eles não fiquem, né, largados aqui, eu vou dar uma atenção aqui nesse episódio aqui para eles e tentar terminar essa parte aqui de fora aqui, né? Eles já estão recolhendo todo o material. E aí, aos poucos, isso aqui vai ficando no vácuo, né? E o que sobrar aqui, ó, tem água aqui embaixo já, ó. Tem 700 kg de água aqui, ó. Pô, essa água aqui eu já podia pegar, hein? Não é mancada, não? Não é mancada, não, né? Aqui, ó. Toma ele. Bomba manual. Né? Qual é a vantagem da bomba manual, Marcelo? A vantagem da bomba manual é que ela ignora os outros líquidos. Se você botar para pegar um líquido específico, ela só vai puxar aquele líquido, independente de quantos ela tenha debaixo dela. Tá? Ela vai puxar o líquido que ela tiver disponível embaixo. Vamos voltar lá, que aí a gente já dá um acelero já. Opa, pera aí, é nesse cabra aqui, ó. Os dosouros deu certo lá, né? Então tá tranquilo. E aí aqui, para eu deixar essa água descer aqui, vamos tirar este bloco aqui. Aqui, tira esse cara daqui e vamos liberar a água aqui. O negócio tá feio. Ó, tá vendo? Tá travado aqui porque eu tenho que botar um retorno aqui, né? Do excedente dessa água aqui, ó. Tem que voltar pra cá, ó. Pra esse reservatório. Ou vai pra bomba. Pra gerar oxigênio. Pode ser, né? Ah, vai sair com germes. O problema é do germes. Isso aqui... Tá. Eu ponho uma ponte aqui, não tem problema. Dessa forma. Medidas... Situações desesperadoras exigem medidas desesperadoras, né? Eu sempre digo isso. Certo? E aí, jogando essa primeira água aqui, a gente já fica mais tranquilo. Peraí, deixa eu só puxar o petróleo lá pra fora antes que eu esqueça. Já tá saído aqui, beleza. Vamos lá fora. Engata o petróleo. Ah, já carregou já. Perfeito. Então, o que sobrou de petróleo aqui eu posso produzir de energia, né? Se eu colocar um gerador tipo aqui assim, ó. Não tem problema nenhum, porque a água vai cair no chão. Posso até botar um papel de parede aqui pra água sobrar pelo menos um pouquinho. Joga essa água fora, não tem problema. É, só pra gerar essa energia aí que eu preciso. Um casinho, né? Não, mas... Fez de aço? Fez de wolframito. Não faz nem sentido, né? Eu não tenho wolframito. Tô cheio de aço aqui. Ah, eu tenho sim. Mas vai no aço. Põe o bichão aqui, ó. O dióxido de carbono já vai embora pro espaço. Tem que improvisar, pô. Esse cabo aqui já engata ele aqui, ó. Eles continuam trazendo as tranqueiras pra cá. Acho que eu fiz cagada aqui, né? Puxar ali um pra trás, que aí eu posso tirar esse bloco aqui. Ficou inacessível aqui. Pronto. Acho que aqui dá bom, né? Vai gastar um petróleo lascado isso aqui. E eu não coloquei nenhuma automação nele, né? Preciso de pelo menos uma bateriazinha. Que tá lá dentro já, só que eu não consigo tirar a automação de lá de dentro pra cá pra fora. Na verdade eu até consigo, mas daria um trabalho. E eu não gosto de trabalho. Põe aqui mesmo. Vai esquentar a bateria? Vai. Paciência, né, mano? De aço demora pra esquentar. Poderia até trocar esse bloco aqui por um bloco de malha e pingava na bateria também a água. Tá resolvido o problema. Bloco de malha aqui. Dois papel de parede aqui. Liga esse cabo aqui. Olha o gambiarra. Automation. Aqui. E é isso.
Lá dentro já deve estar funcionando o banheiro, pelo menos de volta. Ainda não. É muito xixi. Aqui, líquido, água, ativar auto engarrafar, sub 9. Bom, os robôs não fazem essa tarefa, tá? Porque os robôs não, né? Os rovers, eles não entram dentro do foguete. Tá, ó, já voltou a produzir. Esse aqui desliga. Vou copiar essa bateria aqui e vou colar lá fora. Assim que construir essa aqui. Pronto. Faltou só o petróleo, né? Enquanto isso, eles estão trabalhando, tá? Parece que não, mas ó, já limparam essa parte superior inteira. Tá achando que eles estão parados? É só porque não tem água? Vai desconstruir esses dois blocos aqui, porque aí eu já. Vai ficar preso, né? Você vai prender ele, né? Não, não prendeu. Pronto. É difícil, viu, construir o gerador a petróleo. Bicho, é demorado pra caramba pra construir, mano. O Frank, ele já não é um bom construtor, né? Ele não terminou ainda, tá? Desistiu, ó. Alguém vai vir pegar uma tarefa no lugar dele. Boa. Boa, boa, boa. Beleza. Ó, já secaram toda a água aqui ou congelou? Acho que congelou, né? Certo, ó. Isso vai me dar um respiro, ó. Tá? Pra poder voltar a produzir o hidrogênio lá dentro. Na verdade, como essa bateria aqui é diferente, eu vou colocar pra quando tiver em 5% a energia, porque aí mantém lá dentro no hidrogênio. Porque aqui ainda vai umas turbinas ainda. Vamos começar a montar esse negócio aqui. Como é que eu vou fazer isso? Bom. Eu só não lembro quantos blocos o ferro escorre. Deixa eu ir escavando isso aqui. Aqui. E aqui. Ainda tem um pouquinho de água ali, mas eu preciso realmente gerar minha própria água aqui. Essa água aqui está sendo solta a 72 graus. Poderia estar usando ela, né? Não vou ter tanto petróleo assim, não. Já tá aqui no esquema já. Estão trazendo para cá de 200 em 200 quilos. Isso me mantém pelo menos produzindo aqui um pouco de. Enquanto eu não ligar o resfriador aquático, dá bom, né? 40 graus aqui dentro. Só não pode queimar os duplicantes. Começar a queimar os duplicantes aqui, lascou. Aqui eu já começou a soltar o ferro aqui. Então, eu, se eu não me engano, eu acho que o ferro escorre mais ou menos uns 13 blocos. Mas antes eu preciso esperar que eles limpem mesmo, não tem jeito. Esperar a limpeza total. Até que tá rápido. Até que tá rápido. E eu preciso de água também. Então vamos fazer aqui um reservatório para gerar água. E eu preciso das turbinas. Então é que é um combo, né? Eu preciso das turbinas para poder gerar calor, para poder fazer a água. Porque no geral aqui é tudo frio mesmo, né? Só faz calor assim, ó, quando o vulcão realmente solta o vaporzão aqui, ó. Só que o vapor encostar no gelo não é o suficiente, tá? O gelo aqui, ó, por exemplo, tá dentro do vapor aqui a 150 graus, ó, mas o gelo tá a menos 13, ó. A termodinâmica funciona assim, gente, não tem o que ser feita. E aí, para resolver esse problema, eu teria que transferir um pouco desse calor e um pouco desse frio. Vou usar essa área aqui, mais ou menos. Rapaz, tô enrolado. Vou usar essa área aqui, mais ou menos uns 4 de tamanho. 5 de tamanho. 6 de tamanho. Aqui assim, ó. E aí eu passo aqui. É, eu faço uma mistura do ferro com o gelo, né? É, me parece uma boa ideia. Eu coloco aqui um autocoletor de aço. Nessa posição aqui. Já ligo ele aqui na energia. E aqui eu vou fazer o seguinte: vou ter dois carregadores de transporte. Preciso de uma atmosfera, né? Será que esse espaço aqui é o suficiente? Eu acho que sim. Eu acredito que sim. Aí esse trilho aqui vai fazer esse caminho aqui. E esse trilho aqui vai fazer esse caminho aqui. O que eu tô fazendo, mano? Tá, mas é esse de baixo. Na verdade, o de cima vai ser o pra ferro, né? O de baixo vai ser o de gelo, ele só precisa girar. O que for ferro, o de baixo tem que ser o de ferro. Tem que puxar mais um pro lado aqui, ó. Porque o de baixo vai ficar passando dentro da água. Desmonta e desmonta. Parede de fundo, claro, né? Trabalhar, gente. Vamos trabalhar. O petróleo tá acabando. Aí aqui
Eu vou ter um interrompedor, um sensor térmico. Aqui é padrão, né? E aí o ferro volta. Se ele voltar pra cá, vou colocar aí no lugar onde ele não vai me atrapalhar. Pode ser aqui, ó. E aí já fica disponível aqui na frente da cápsula. Aqui. Vamos pôr as placas aqui, que eu acho que já dá pra fazer um pouquinho de água aqui dentro. Aqui, toda vez que tiver abaixo de 30, abaixo de 30 fica verde. Esse cabeamento vem por aqui. Faltou alguma coisa aqui, faltou a ponte, né? Não, a ponte já tem. Acho que é isso. Nossa máquina de fazer água. Aqui embaixo, ferro, porque o ferro aqui sempre vai estar quente. Deixa eu pôr uma placa de condução aqui para já adiantar. Talvez dê para pôr até mais de uma, provavelmente. Então já vamos pôr aqui todas que for possível. Gelo. Não, não posso pôr aqui. Me cancela. E acabei fazendo de ferro, né? Olha lá a temperatura do ferro. Coisa linda, hein? Não aprendo, né? A placa de condução térmica, ela não pode ficar no vazio, Marcelo. Ela tem que ser... Gelo aqui, ó. Que funciona. Uma aqui e uma aqui, ó. Bem na quininha. Vamos que a galera tá sujando o traje o tempo todo aí. Ainda bem que ninguém tá estressando. Essa placa de condução térmica vai trocar a temperatura aqui. Esse bloco aqui ele vai começar a aquecer. Olha lá, 75, 91 graus, perfeito. Continua assim que tá bom. Aí, ó, água. Joinha, dá joinha. Deixa seu joinha se você ainda não deixou. Esse ferro vai ficar girando aqui. E essa água vai parar lá dentro com essa bomba. Até a gente ter o sistema de turbina. No caso, entra aqui. Só que aqui essa bomba vai parar. Vou mandar um sinal pra ela. São dois sinais, na verdade, né? Um aqui e um aqui, ó. Pô, vou usar uma memória disparada? Fazia tempo que eu não fazia isso, né? Tá, por que que não ligou aqui ainda? Eita! Desconstruí tudo aqui. Cancelei, né, a construção. Ó, a temperatura tá boa da água. Por enquanto, a gente vai ter uma automação só. Que é essa aqui que é a mais importante. Enquanto a água aqui estiver acima de 100 quilos, fica ligado. Depois eu faço o resto aqui. Se precisar, é que eu não sei nem se vai precisar. Ó, o gelo aqui já tá começando a derreter, ó. Talvez seja interessante eu até subir isso aqui mais, né? Sobe até aqui. E aí bota uma escadinha aqui. Ah, não, eu não posso fazer isso. Eu coloquei o autocoletor aqui, ó. Ah, eu não pus gelo aqui ainda. Parabéns, por isso que não tá subindo a água. Gelo. Preciso deixar essa água subir mais, né? É verdade, o que vai controlar ela é só esse aqui mesmo, ó. É só esse aqui. O de baixo não vai ter. E esse ferro que tá aqui dentro tá quanto? Aqui, ó. 205 graus, ó. Tem que subir mais um pouco esse nível da água aqui. Pera aí, que aqui tá errado, ó. Esse sensor aqui não existe. É esse aqui que manda, ó. Porque tem que ficar duas fiadas de água aqui. Não pode ser uma só. Oxe, desconstruiu o sensor errado. Como é que eu faço pra aumentar essa quantidade de água aqui mais rápido? Pega aqui a condução térmica. Plaquinha de gelo. Uma aqui e uma aqui de novo. Na verdade, posso pôr duas aqui agora, né? Isso me lembra o... Essa aqui é... eu poderia fazer o esquentador de água lá, tá? Porque eu tô ligado que alguém vai pôr nos comentários que eu podia fazer esse cara aqui, o aquecedor aquático. Só que ele vai gastar uma energia que eu não tenho, tá? Aqui eu tô trocando a temperatura do que eu já tenho, né? No caso aqui eu tô trocando a temperatura... Aí, agora esfriou. Agora o ferro começa a ir embora e começa a vir o ferro quente pra cá e continua aquecendo essa água aqui pra mim, ó. É isso que eu quero. Eu não tenho energia pra colocar o aquecedor. Ó, inclusive eu acho que acabou meu petróleo. Agora já era, agora eu tenho que me virar. Ó, tá vendo? Começa a acabar o oxigênio aqui. E eu provavelmente vou ter que liberar os duplicantes pra ir lá fora sem traje. E o meu maior problema de ir lá fora sem traje, acho que é a radiação, não é nem o oxigênio. Aí, ó, 250 rads, ó. Nem dá pra ir. A não ser que eu faça uma proteção aqui pra mim, né? Mas acho que não vai precisar, não. E eu vou ter que botar esses duplicantes pra rodar na rodinha. Caramba, eles nunca terminam de carregar tudo. Impressionante. Aqui eles alcançam tudo. Aqui também. Aqui embaixo acabou a água. Aí, o que que eu tô fazendo? Eu já tô deixando o ferro já extremamente frio. E trocando aqui, ó. Aqui
Ele só vai funcionar enquanto estiver acima de 100 kg. É essa automação aqui que manda. Então a bomba vai ficar desligada. Porque esse gelo aqui vai derreter muito rápido depois. Aqui e aqui. Ó, tá subindo aqui a quantidade de água aqui embaixo. Tem 500 kg por bloco. Por que que você não colocou o ferro então na parte de cima? Porque eu acho, tá, aí é o achismo mesmo, que é melhor que o ferro fique passando dentro dos blocos aqui, ó. Porque vai trocar a temperatura facinho aqui depois quando essa água subir mais. Tá vendo? A placa de condução térmica, ela perde temperatura rapidinho aqui porque o ferro aqui dentro tá quente, ó. Muito quente, inclusive. 285 graus. Mas como a diferença de calor específico é muito alta... Ó, essa parte direita aqui, eles praticamente já limparam tudo, viu? Isso é nafta? Isso é nafta. Esses aqui estão sofrendo, viu? Eles tinham tudo pra se dar bem e estão sofrendo. Acho que deu ruim aqui, ó. O que aconteceu aqui? Entrou petróleo? Como é que entrou petróleo aqui? Aí deu ruim. Agora realmente deu ruim. Não era pra isso que tenha acontecido, não. Por isso que não tá produzindo mais hidrogênio. E pra eu entrar aqui, eu sou obrigado a passar pelo oxigênio aqui. Uma tonelada de oxigênio tem aqui. Se eu abrir aqui, lascou. Mano, como é que fez isso aqui? Ó, a bolha de petróleo... Ela desceu aqui, ó. Agora ficou difícil. O que tá acontecendo aqui que a água não tá... Aqui, ó, petróleo. Da onde tá vindo esse petróleo? Ah, entendi. Puxou um pouquinho aqui, ó. Da minha bolha de petróleo aqui. Foi isso que aconteceu. Então, o problema aqui é o seguinte. Eu não consigo entrar aqui sem deixar entrar oxigênio. Na verdade, eu até consigo. Se eu fechar aqui embaixo, eu consigo fazer uma bolinha aqui. Aí eu posso abrir essa porta. Deixa eu botar um bloco aqui, ó. Eu jogo uma garrafinha de nafta. Putz, mano, que trampo, hein? Eu não sei nem se eu vou conseguir consertar isso aqui. Deixa eu liberar a passagem. Mano, vai estourar uma... Vai dar ruim. Vai dar ruim. Se prepara que vai dar ruim. Até mesmo porque o oxigênio aqui já tá ficando ralo, né? Aí, ó. Que beleza. É até bom estourar uma bolha de oxigênio aqui pra eles. Ó o outro. Entrou na porta sem... Cara de pau. Eu gosto assim. Tem que ser difícil. Ou fácil não tem graça. Ai, olha meu foguete perfeitinho. Fiz tudo certinho e não errei nada. Se eu quisesse fazer pra não errar nada, mano, eu cortava tudo na edição e falava assim, aí, galera, ó. Viu como eu sou bom? Perfeito, ó. Pega essa nafta aqui. Pô, não tem menos, não? Tem uma nafta com menos? Aqui, pô, a garrafinha aqui, ó, de 30 kg. Oxe, tô viajando. Vou mover ela. Isso vai... Derreteu ali a escada, né? Vocês viram, né? Move ela pra cá, vai estar quente essa nafta, né? Mover aqui. Eu acho que eu não consigo abrir essa porta. Vou ter que desconstruir ela, provavelmente. Essa altura aqui, eu acho que os duplicantes não aplicam. Putz, eu não posso desligar os trajes. Lá fora tá muito quente. No geral, tá quente lá fora. Por causa do vapor, os duplicantes vão se queimar. Pelo menos um traje eu tô conseguindo manter aqui, ó. Um traje tá dando pra manter. Meu Deus, como é que desespero. Ó, trouxe pra cá. Vamos esvaziar. Nossa, tá 230 graus a nafta. Tava perigando já de virar gás ácido. E vai virar, né? E vai virar porque tá derretendo todas as minhas escadas aqui, ó. Deixa eu até trocar já. Nós vamos ficar presos aqui pra sempre. Aqui, ó. Estão perdendo tempo aqui voltando. A escada tá esquentando pra caramba. Já tá 157 graus aqui a escada. E a tendência é essa mesmo. É esquentar, né? Por causa dos vulcões aqui, ó. Esse aqui já tá limpo. Esse aqui tá quase. Esse já tô limpando essa área. Putz, faltava tão pouco, né? Aqui, ó. Esse lado aqui eles terminaram, ó. Vai fazer gás ácido aqui, ó. Que já era. Pode esquecer. Tá, beleza. Tem que desconstruir essa porta. Quer ver? Vou até tentar, ó. Colocar no alto aqui, liberar. Inalcançável. Falei? Tem que desmontar mesmo, não tem jeito. Eu tenho que botar a parede de fundo, porque aqui é espaço, né? Não posso esquecer desse detalhe nunca. Eles estão estressando, mas estão estressando devagar, pelo menos, né? Por causa da aptidão. Ainda bem que eu tenho a aptidão máxima lá, viu? Ainda bem. Se eu não tivesse aquela aptidão máxima, aí eu tava na água de salsicha. Mas vamos lá.
Como é que eu vou resolver isso aqui? Então, não faço ideia, porque eu não posso secar. Eu não posso tirar esse bloco daqui. Opa, opa, peraí. O que aconteceu? Passou oxigênio aqui. Por que que passou oxigênio aqui? Fez uma bolha de dióxido de carbono, né? Putz, aí lascou. 248 quilos. Tá, eu consigo deixar no vácuo de novo a parte superior, beleza. Ah não, hidrogênio aqui não, pô. Segura aí, beleza. Por enquanto, tranquilo aqui. É, esse cara aqui... O que que aconteceu aqui, ó? Ficou aqui embaixo petróleo bruto e aqui do lado ficou petróleo. O problema é esse. O problema é exatamente esse. Eu preciso botar petróleo bruto aqui de volta, ó. E como é que eu faço isso? Eu vou tentar fazer uma coisa aqui, ó. Vou desconstruir essa célula, senão ela vai ficar jogando... Vou ter que tirar todo o hidrogênio daqui, desconstruindo as paredes de fundo. Meu, mas que zica, hein? Beleza. Aí eu tenho que descer aqui agora. Se eu tirar esse líquido daqui, dá ruim. É, eu posso trocar o petróleo por água. É que tem água poluída aqui em cima, né? Não era Mano, veio para a água poluída aqui. Então foi isso que aconteceu. Mano, eu preciso tomar uma atitude aqui. Deixa eu travar isso aqui de volta. Preciso fechar isso aqui de volta. Não tem jeito, preciso refazer. Deletar aqui esse gás errado. Ainda bem que eu tenho aço, né? Refazer, não tem jeito. Esqueci de desconectar as bombas aqui, ó. Ainda tá quebrando lá o... Vamos lá, vamos tentar resolver isso aqui. Que zica. É, meu Deus do céu, mano. Tava tudo indo tão bem. Pelo menos eles não tem como morrer aqui, né? Essa é a parte boa. O stress tá subindo, tá? Porque é tímpano estourado é um problemão. Vamos, gente. Termina aqui embaixo, aqui. Ó. Tem mais petróleo no cano? Ainda tem mais um pouquinho de petróleo. Algum dos meus duplicantes consegue limpar isso aqui? Não, ninguém faz esse trampo aqui. Mas vai fazer agora. Eu preciso. É... Pode ser o... Não, o Franklin não tem ponto pra isso. Tem que ser encanamento. E o Diego? O Diego pode. Tem um peidorreiro aqui? Nem sabia que eu tinha duplicante que era flatulento. Tava sabendo, não. Tá, agora vamos secar tudo isso aqui. Petróleo. Bruto, 70 quilos, esvaziar. Aqui, ó, tá vindo uma... O que é isso aqui? Água poluída? Preciso tirar essa água poluída daqui. Tá bom, pô. Era só uma só. Beleza, tirei o petróleo que tinha dentro do encanamento. Ó, aqui tá certo. Petróleo bruto, esvaziar. E aqui... Petróleo bruto, esvaziar. Ó, deu errado aqui, ó. Vou tentar de novo. Eu não consigo... Clicar aqui para esvaziar a garrafa. Aí, tem que secar. Deixa eu tirar essas garrafas de água poluída daqui. Joga aqui, ó. Depois eu me viro com isso. Meu Deus do céu, mas que desespero. Bom, não é tão desesperador, porque, né, não tem como eu morrer. Realmente eu tenho um peidorreiro na base e eu nem sabia. Será que é o Franklin? Acho que é o Franklin. Aí, aqui, ó. Coletar somente água poluída. Pra tirar aquela água poluída lá de baixo. Tá me atrapalhando aqui. Nossa, ficou com 350 kg de oxigênio aqui. Olha a demora que é pra esse oxigênio ir pro espaço. E não tem jeito. Eu preciso esperar esse oxigênio ir embora. Não tem o que fazer. Vamos ver se agora eu consigo esvaziar essa bagaça aqui. Aí, agora deu certo. Agora deu certo. Aí eu tenho que fazer agora os dois bloquinhos de baixo já. Não posso esquecer. Eu não vou ter aço suficiente. Mas tem o ferro. A gente vai fazer de ferro, né? Faz de ferro, Marcelo, que isso aqui não tem temperatura, certo? Beleza. Ah, se mijou. Ah, beleza. Ok. Eu aceito. Eu aceito essa mijada. Gostei. Mas ninguém querendo se mijar? Putz, isso aqui foi muito bom. Não, mija aqui, ó. Ficou dióxido de carbono aqui dentro. Ah, aqui perdi, ó. Mano, tá muito ruim isso aqui. Deletou. Deletou o petróleo. Tá, vou tentar esvaziar esse petróleo aqui. Não vai dar. Vai dar ruim. Aí entrou o dióxido de carbono aqui embaixo agora. Que eu posso tirar ele depois por aqui, ó. Esse aqui ainda tá funcionando, ó. Só que enquanto esse oxigênio aqui não acabar... Ainda bem que eu tenho a luz solar lá fora, né? Tá me ajudando. Ah, ainda não subiu a água aqui. Falta quanto? Putz, falta só um pouquinho. Falta 75 quilos para a água subir. Aqui a bomba só vai ligar com a água acima de 100. E aí a gente já tem nosso loop de água. Mas o problema realmente é lá dentro. O problema é aqui.
enquanto esse oxigênio não for embora, eu não consigo dar continuidade. E eu me lasquei todo aqui, né? Porque... aqui ainda tá valendo, ó. Só que ficou o dióxido de carbono aqui nesse bloco, ó. Eu consigo deletar esse dióxido de carbono tirando esse bloco aqui ou o bloco de trás daqui, né? Só que eu deleto também a minha água poluída aqui. Ah, também não tem quase nada. Então tá, vamos lá. Tô no desespero total aqui. Ó, o petróleo bruto realmente foi deletado aqui. É, enquanto... mano, enquanto tiver oxigênio aqui, eles vão ficar soltando dióxido de carbono. Eu vou ter que largar a mão aqui e esperar deletar esse oxigênio inteiro. Não vai ter jeito. Pode esquecer. Deixa sumir tudo aqui. Porque enquanto tiver oxigênio aqui, eles vão soltar dióxido de carbono e vai me atrapalhar. Vamos mexer do lado de fora? Aí, beleza. É isso que eu quero, ó. Olha lá, tá vendo? Ele repondo o gelo, ó. Por quê? Porque agora tá subindo sem parar a água aqui, ó. Olha lá, foi acima de 100 quilos. Agora essa bomba já começa a puxar. Acho melhor já começar a preparar já aqui o que eu quero fazer, né? Vamos ver. Bloco adiabático. Eu não tenho muito bloco... será que eu tenho bloco suficiente pra fazer isso? 150 toneladas de granito, mas o granito não aguenta essa temperatura. Fala a verdade, nem a rocha ígnea aguenta. Bom, só se eu transformar tudo isso aqui numa única sala de vapor, né? Minha intenção era outra. Vixe, continua derretendo as escadas aqui, ó. Mas eu acho que eu vou fazer isso, tá? Eu vou transformar tudo isso aqui numa sala de vapor. Não era essa a intenção não, mas não vai dar. Até aqui. Até aqui. Daqui. Até aqui. E daqui. Até aqui. Só vou ter que mudar essa escada de posição. Vou ter que ficar mais pra fora. Vou ter que vir pra cá. E essa aqui eu vou ter que trocar também, né? Porque já tá esquentando já. E aqui. Fecho até aqui. Pô, nem precisava fechar, né? Por que eu tô fazendo isso? Você é burro, Marcelo. Não tem por que fazer isso, mano. Já isola a parte de baixo inteira logo e que se dane, pô. O primeiro vulcão é aqui, já pega daqui pra cima, ó. Pronto, ali pra baixo tudo é vapor. Assim, ó. E aí aqui eu faço o airlock. Pronto, resolvido aí. Já tem gelo lá dentro. A gente trata esse material aqui, põe as turbinas em cima. Se marcar, faz até mais saídas laterais aqui. Eu não vou nem fechar esse cantinho, porque aí eu consigo puxar mais turbinas. Se precisar. Não, eu não tô preocupado com a quantidade, porque... não, peraí, não tirei ainda aqui, não. Porque eu tenho muito ferro aqui nesse asteroide, então eu não tenho que me preocupar com um metal refinado. Eu trouxe plástico também, tá tranquilo. Pra fazer as turbinas e tá de boa. Ó, tá funcionando, ó. Já tá acima de 200 kg aqui, ó. O gelo aqui dentro está menos 34. É gelado, mano. Vamos dar uma olhada lá de novo quanto é que tá aqui de oxigênio. O problema é que eles já estão começando a estressar muito. Eu vou proibir eles de entrar aqui pra zerar o estresse deles. Quanto tá de oxigênio aqui? Putz, 70 kg. Vou precisar diminuir esse oxigênio aqui dentro. Eu vou livrar... aqui essa área aqui onde eles ficam, ó, estruturas de fundo. Vou tirar aqui, ó, pra esse oxigênio ir embora mais rápido. Depois eu ponho de volta, porque eu preciso que o estresse baixe de novo. Até sumir, ó, tem 215 quilos ainda. Talvez eu tire até mais. Tira aqui, tira aqui. É, galera, é isso aí, mano. Não se faz omelete sem quebrar os ovos. E tira aqui também, ó. Tira aqui também, que aí essa água que tá caindo já... agora tem que esperar isso aqui zerar. É, porque já tá 65% já o estresse, ó. Se eu brincar aqui, tira essas estruturas aqui e constrói aqui. Na verdade, jogar lá pro canto, né? Jogar a entradinha pra esse canto aqui, ó. Já tem até um airlockzinho feito aqui pra mim. Airlock de neutrônio, eu sou chique. Já pega essa nafta aqui, ó. Move ela pra cá. Aí. Isso, já esvazia aqui que o airlock já fica feito. Só tem que tomar cuidado, tá? Porque a pressão máxima que o vulcão aguenta é... mas eu vou mudar, tá? Esse esquema aqui. Eu vou fazer isso aqui de... ó, tá vendo? Tá pingando lá embaixo. Então tá bom. Já começa a fazer água aqui embaixo aqui e, por consequência, vapor. Ainda bem que a base principal tá tudo estabilizadinho lá, né? Deixa eu até dar uma olhada lá como é que tá os dosouros, só pra... tá bom? Tá bom, quantos ovos tem aqui? Aí, ó. É isso que eu tô falando, pô.
agora sim, agora o negócio funcionou. Isso aqui ficou marcado para 20 criaturas, mas na verdade é 8. 7. Uma é o ovo que tá na... sempre tá ouvindo uma canção. Aí esses ovos aqui, na hora que eles começarem a incubar tudo de uma vez, aí começa a sair tudo para cá. É muito importante que eles mantenham, esses doçouros aqui mantenham o metabolismo em 100%, né? Para eu não perder nada de sacarose. Na verdade, eu não perco, né? Eles vão comer menos e vão gerar menos também. Não, acho que eles só geram menos, tá? Acho que eles comem a mesma coisa e geram menos. É verdade, o metabolismo, eles comem 20 quilos. E se o metabolismo estiver diminuído, eles vão gerar só... Por exemplo, com 100% do metabolismo, eles geram 50% da massa. Né? Mas é baseado no que eles comem, tá? No que eles comerem, eles vão gerar 50% da massa. Então, acho que o metabolismo diminui a quantidade que eles comem também. Acho não, tenho certeza. Chega de achismo. Escada aqui. E fecha aqui. E aí eu tenho uma sala do vapor aqui garantida. Esses vulcões aqui conseguem esquentar muito o ambiente. Aqui já pode começar a ir removendo já as escadas. Olha lá. Aí pinga lá embaixo. Já vira vapor. Por isso que tem que acelerar essas construções aqui, ó. A sorte é que tá sempre tendo um pouquinho de energia por causa da energia solar. E eu critiquei, hein? E eu critiquei isso aqui quando eu fiz. Eu falei, mano, isso aqui não é nada, pô. Cada uma tá dando 50 watts. Olha aí, ó. É o que tá me mantendo vivo, tá? São os painéis solares. Porque o petróleo não deu pra nada. Deixa eu até desmontar já isso aqui que não serve mais de nada, ó. Só tá gastando recurso ali. Olha lá, levando água. Como é que tá aqui o oxigênio? 47 quilos, mano. Demora, hein? Demora, porque quando tá acima de 10 quilos, vai perdendo de 100. Ele, o espaço, se eu não me engano, ele puxa. Eu não lembro, mas se tá acima de 10 quilos, eu acho que ele puxa de 1 em 1 quilo. Quando tá abaixo, ele puxa rapidão. Mas eu posso estar falando besteira, como sempre. É, à noite a coisa pega, né? À noite fica realmente sem energia. Já tá bem quente aqui, ó. Só preciso fechar aqui, ó. Fechando aqui, eu já garanto já boa parte da situação. Essa porcaria dessa nave tá aqui, mano. Caiu aqui. Essa ficou fora do meu radar mesmo. Essa escada de plástico aqui em cima do vulcão ficou fora do meu radar. Bom, pelo menos nessa brincadeira eu já tô aqui, ó, com 7 toneladas, 8 toneladas de ferro a 30 graus, né? Menos mal. Bom, o estresse tá em 50% aqui, mas eu acho que quem tá mais estressado saiu, né? Eu acho que o excedente... Ah, tá, é verdade. Eu posso pôr ainda o excedente dessa água aqui pra cá, ó. Pra cá. Porque aí volta pra cá e aí fica girando aqui. Até acabar com toda a água poluída. É desesperador ver os duplicantes. Aí, 87 quilos, tá baixando. Mas é o que eu falei, né? Não tem o que fazer, mano. Atualmente eu estou de mãos atadas. Rapaz, é trabalhador, viu? Tá ignorando aí todas as recomendações da Anvisa. Tá largando o braço. Bom, estão todos aqui dentro e o estresse tá em 50%. Então baixou. Ah, mesmo com o tímpano estourado, o estresse deles tá controlado? Não, subiu pra 51% agora de novo. Ficou interessante porque agora eles não trabalham no turno da noite, né? Porque não tem eletricidade, como é que eles vão trabalhar? Essa bomba aqui que traz oxigênio pra cá, não sei nem por que eu tô mantendo ela ligada. Essa daqui também, não tem motivo pra ela tá ligada ainda. Tá só gastando energia à toa. A dos trajes, beleza, né? Porque como é que eu vou soltar oxigênio aqui dentro? Meu Deus, ainda tem 48 kg aqui. A esperança é a única que morre. Quer mais gás ácido? Então toma. Aí, mistura de gás ácido e vapor. Eu vou até descer o cabo aqui, porque eu vou precisar do cabo. O canto aqui eu não vou usar, né? Daqui pra frente. E eu continuo jogando plástico. É, eu joguei bastante plástico lá embaixo, que eu troquei a escada, né? Mas agora parou já. Essa lateralzinha aqui, já vocês vão entender, tá? Eu vou deixar aqui um vazando aqui a lateral. Na verdade, menos dois aqui pra passar dois pro vapor subir. Eu tenho uma chaminé de vapor aqui e eu poder fazer várias fileiras de turbina. Eu não sei se vai ser tanta necessidade. Eu acho que só uma fileira de turbinas aqui vai dar conta. Subir aqui assim, ó. Aí esses dois blocos aqui vão sair depois. Ah, entendi. É porque quando eles ficam com o traje sujo é que o estresse tá batendo alto. Bom, da cápsula já chegou a 20 quilos. Eu acho que já é o suficiente pra eu travar de novo, né? Já isola de novo já. E agora, como eu vou saber aonde falta? Com esse monte de coisa na frente. Acho que é aqui, ó. Parte inferior aqui tudo. Aqui. Pior que eu nem precisava ter tirado, né? Porque eu achei que ia dar ruim no estresse. Na verdade, nem deu. O que tá dando ruim mesmo é que eles estavam sujando o traje lá fora. Mas agora com a...
a água voltando a funcionar, ó. Fica nesse giro aqui o tempo todo. Quando não tiver mais água poluída aqui dentro, aí eu travo a saída. E aí vai ter só água. E aí o excedente da água eu mando já direto para fabricação de oxigênio. E aqui estamos no vácuo. Aleluia. Agora eu posso secar isso aqui e liberar aqui. Agora vai parar de soltar dióxido. O dióxido de carbono tá me lá. Mano, a bolha de oxigênio que estourou aqui foi desesperadora. Pronto. Só deixar ficar no vácuo de novo. Olha lá. Essas garrafas de água poluída. Vou limpar. E eu todo felizão que eles fizeram xixi em cima do petróleo. E esqueci do dióxido de carbono. Tá, petróleo bruto. Vamos lá. Já tá no vácuo? Ainda não. Tá quase. Bom, o sistema aqui funcionou. 581 quilos aqui de água. Tem até que tomar cuidado aqui. Deixa eu até botar mais uma fiada aqui. Porque agora que tá certinho. Pra eu ver quando essa água passar do... do limite aqui, ó. Tem até gente com reação positiva aí ao estresse. Tem que respeitar. Tá no vácuo? Meu Deus. Ah, tá. Já tá em 11. Lembrando que de 3 microgramas pra baixo, o jogo mesmo deleta, tá? Os gases. Quando chega a 3, ele deleta automático. Ó, aqui, ó. 2, ó. Tá vendo? Já tá deletando já aqui, ó. Aqui tá vindo daqui de baixo, né? Olha lá, 1. E aí ele vai vir pra cá agora, 2. Aí aqui vai ficar com 1. Olha lá. Ele deleta automático. Vamos lá, agora sim. Petróleo bruto. Esvaziar. Petróleo. Esvaziar. Petróleo bruto. Vai ter que ser petróleo aqui, né? Esvaziar. É, esses dois bloquinhos aqui eu já posso trocar, né? Eu acho que já tá tudo no vácuo, então já. Vai dar certo, gente. Cruzem os dedos. Pelo menos no final do episódio vamos botar esse negócio pra funcionar de novo, né? Você precisa entender, né, que eu tenho que fazer isso aqui durante a gravação do episódio. Eu tenho que fazer. Não é uma escolha. Certo? Vamos ver se os líquidos estão corretos aqui embaixo. Ok, líquido correto. Beleza. Põe de volta aqui as paredes de fundo. É verdade, eles podem mijar aqui dentro, né? Peidou aqui dentro. O Frank não pode passar aqui. O cara tinha que vir com o traço de peidorreiro, né? É impressionante, mano. Aqui, ó. Proibido. Você não entra. Pode sair, mas não entra. E agora eu tenho que esperar ficar no vácuo de novo. Proibir a entrada de novo. Ah, já tá? Não, aqui é líquido. Aí, ó. Que beleza. Olha que ele aprontou. Muito bom, né? Bom, galera. Esse episódio aqui vai acabar ficando muito grande. Como é que tá aqui? 13 quilos de oxigênio. Pelo menos eles não estressaram, né? Ó, a água já subiu aqui demais, já. Vamos desmontar esse cabra aqui. Que agora já vai voltar a superpressurizar a água aqui. Pode voltar ao status quo. Pode pôr de volta aqui o cabra aqui. Certo? Subiu água? Não, né? Não tem como, ela vai pra baixo. É, ela vai pra baixo. Beleza, a água tá pressurizada. Olha o bloquinho perigoso aqui, ó. Mas aqui não tem problema, porque tá na diagonal. Temos água pressurizada novamente. Eu vou finalizar por aqui, porque ele acabou peidando lá dentro. A gente continua exatamente desse mesmo ponto, desse mesmo ciclo no próximo episódio. Valeu, falou. Watching it end.